What's up, man? E aí, Júlio? Ele é mudo. Ah, ele é mudo. Precisando de um médico, eu tenho um amigo meu que atende pessoal que tem torcicolo, essas coisas. Tchau. Cara, eu fico muito de cara com essas paradas. O Jorge é muito pau no cu. Ele fala, ah, eu vou cozinhar. Lava a louça. Aí você vai lavar a louça, o Jorge quer virar chefe de cozinha e não cozinha nada. Fica fazendo os caras fazer as paradas pra ele. Só olhando. Eu fico puto com o Jorge. Eu fico de cara. Por que que você faz isso, Jorge? Cara, é muito foda, velho. Você lava a louça, você faz a comida e o Jorge fica de chefe de cozinha olhando. Só porque ele falou, ah, no último vídeo eu que cozinhei. Falou não, né? Ele só gesticula. Ah, quem quiser o curso de línguas do Jorge também tá disponível. Vou deixar o link aqui embaixo. Pagando a aula é R$10. Dia 14 de outubro, Alagoas. Pode ficar ligado, né? 2025, nós estamos chegando aí, hein? Tá de boa, hein, Júlio? O açúcar já pega o cara. O cara grosso, ajudando quem só quer mandar só. O que você fez, hein, cara? Ô, Jorge, calma, velho. Ô, vai ficar embaçando o cara, irmão. Relaxa pelo, velho. Calma, velho. Ô, se fuder. Tijolão. Ei, bitch, olha pra mim, eu tenho grana agora. Olha pra mim, eu tenho fama agora. Quem me conhece não ficou feliz quando liguei, disseram não é uma boa hora. Quanto mais eu cresço, menos amigos. Eu sei que vocês não estão felizes com isso. Sei que vocês estão vigiando cada passo que eu tô dando, tipo, ó, ó, ó. Ah, eu vou deixar o link na descrição de uma música do Rasta. É uma música da hora, inclusive aquela ali que eu tava dançando no trap. Se inscreve no canal dele também, é nóis. O bolo que o Jojo ajudou a fazer ficou top, hein, meu irmão?
Então, cara, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva no canal, deixe seu like, comenta aí embaixo se você quer mais vídeos com o Jojo. Que tipo de interação você acha que eu posso fazer nas ruas, mas alguma coisa mais voltada à comédia. E eu vou ler todos os comentários e assim que possível eu respondo. Valeu, tamo grande. Ah! Pega a visão!